Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Meio-dia, os ponteiros apontam para o infinito, nos convidando à oração. E nós estamos aqui hoje no santuário. Queridos irmãos, romeiros e romeiras de Nossa Senhora, sejam todos bem-vindos. E rezamos também com você na sua casa, que neste momento também reza conosco, para que possamos formar a grande família dos filhos e filhas de Deus, que reza, que suplica, que pede, mas também agradece por tudo aquilo de bom que Deus tem feito na nossa vida. Então, nessa Eucaristia, queremos rezar por você, rezar pela sua família, por aquelas pessoas que recomendaram as nossas orações. Vamos lembrar também dos aniversariantes do dia de hoje. É com muita alegria que nós temos aqui o Padre José Rodrigues Filho, celebrando hoje 25 anos de sacerdócio. Merece uma salva de palmas. Ele é padre palotino, mora no Rio de Janeiro. Ontem que celebrou os 25 anos. Que Nossa Senhora o abençoe cada vez mais. Aniversário também natalício do padre Jonathan Antônio da Silva e todos aqueles e aquelas que celebram o dom da vida. Vamos rezar também pelos enfermos, doentes, aquelas pessoas que sofrem. Rezar também pelos nossos falecidos. Lembre do seu parente, do seu amigo que já partiu. Vamos colocar todos na misericórdia e na bondade de Deus. E acolhendo todas as romarias que aqui vieram. Hoje, Romaria de Biguaçu, em Santa Catarina. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas na Casa da Mãe. E agora, com muita alegria, o nosso cântico inicial, iniciando a nossa Eucaristia. E no final também da celebração, você aí na sua casa, nós vamos dar a bênção dos pães. Hoje também celebramos a memória desse santo tão querido nosso, Santo Antônio. Então, no final da missa, a bênção dos pães. Se você tem pão aí na sua casa, no final da missa vamos dar a bênção. Então, com muita alegria, vamos iniciar cantando. Oh, Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Oh, Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir para viver da sua vida. Aleluia! O Senhor nos enviou. Aleluia! Oh, Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Oh, Pai, somos nós o povo eleito que Cristo veio reunir. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo, a proteção materna de Nossa Senhora, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos que nós estamos no amor do Cristo, vamos agora olhar o nosso coração, a nossa vida, e vamos pedir a Deus perdão dos nossos pecados. Corações arrependidos, piedade, piedade. Ó Cristo, que vieste chamar os pecadores humilhados.
Deus Pai que nos perdoa, piedade, piedade. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Eterno e Todo-Poderoso, que destes ao vosso povo Santo Antônio como insigne pregador e intercessor nas necessidades, concedei por seu auxílio que, seguindo os ensinamentos da vida cristã, sintamos a vossa ajuda em todas as adversidades. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do primeiro livro dos Reis. Naqueles dias, Elias disse a Acabe: sobe, come e bebe, porque já ouço o ruído de muita chuva. Enquanto Acabe subia para comer e beber, Elias subiu ao cume do Carmelo, prostrou-se por terra e pôs o rosto entre os joelhos. E disse ao seu servo: sobe e observa na direção do mar. Ele subiu, observou e disse: não há nada. Elias disse-lhe de novo: volta 7 vezes. A 7ª vez o servo disse: eis que sobe do mar uma nuvem, pequena como a mão de um homem. Então Elias disse-lhe: vai dizer a Acabe que prepare o carro e desça, para que a chuva não o detenha. Nesse meio tempo, o céu cobriu-se de nuvens escuras, soprou o vento e a chuva caiu torrencialmente. Acabe subiu para o seu carro e partiu para Jezreel. A mão do Senhor esteve sobre Elias, e ele, cingindo os rins, correu adiante de Acabe até a entrada de Jezreel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Visitai nossa terra as chuvas e transborda de fartura. Rios de Deus que vêm do céu derramam águas e preparais o nosso trigo. Ó Senhor, que o povo vos louve em Sião. É assim que preparais a nossa terra, vós a regais e aplanais. Os seus sulcos com a chuva amoleceis e abençoais as sementeiras. Ó Senhor, que o povo vos louve em Sião. O ano todo coroais com vossos dons, os vossos passos são fecundos. Transborda a fartura onde passais. Brotam pastos no deserto, as colinas se enfeitam de alegria. Ó Senhor, que o povo vos louve em Sião. Aleluia,
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: se a vossa justiça não for maior que a justiça dos mestres da lei e dos fariseus, vós não entrareis no reino dos céus. Vós ouvistes o que foi dito aos antigos: não matarás. Quem matar será condenado pelo tribunal. Eu, porém, vos digo: todo aquele que se encolerizar com seu irmão será réu em juízo. Quem disser ao seu irmão patife será condenado pelo tribunal. Quem chamar o irmão de tolo será condenado ao fogo do inferno. Portanto, quando tu estiveres levando a tua oferta para o altar e ali te lembrares que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa a tua oferta ali diante do altar e vai primeiro reconciliar-te com o teu irmão. Só então vai apresentar a tua oferta. Procura reconciliar-te com teu adversário enquanto caminha contigo para o tribunal. Senão, o adversário te entregará ao juiz. O juiz te entregará ao oficial de justiça e tu serás jogado na prisão. Em verdade, eu te digo, dali não sairás enquanto não pagares o último centavo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos irmãos e minhas irmãs, presentes hoje no santuário, nesse dia certamente muito feliz da sua vida, e você certamente tem algum motivo que te trouxe hoje aqui em Aparecida. Nós viemos para rezar, para pedir e viemos também para agradecer. Precisamos ser agradecidos. E para agradecer a gente se sente tão pequeno que a gente precisa que os outros nos ajudem. Por isso que nós nos unimos com vocês aqui no santuário e também com você na sua casa, para que a gente possa um emprestar a voz para o outro, para a gente dizer obrigado, Deus, por tudo aquilo de bom que o Senhor tem feito na minha vida e vai continuar fazendo, porque o Senhor é bom. E a alegria nossa, a felicidade nossa, hoje nos encontramos na casa da mãe. Casa da mãe é a casa dos filhos e filhas. Como que a gente se sente bem aqui? E aqui é o lugar que você fala também com Nossa Senhora. E Nossa Senhora também fala com você. Ouvir Nossa Senhora é sempre bom. E ela fala sempre para nós através daquilo que próprio Jesus fala para nós e que nós ouvimos sempre através da sua palavra, da Sagrada Escritura. Hoje, esses dias, nós estamos lendo, rezando, meditando o livro dos Reis, o profeta Elias chamando a atenção do povo para que o povo deixe de adorar outros deuses, nada de idolatria, para poder adorar o Deus verdadeiro, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, aquele Deus que não larga de nós, porque somos povo dele. Eu serei o vosso Deus. Esse é o nosso Deus. E o profeta Elias estava combatendo sobre os falsos deuses. E se a gente não tomar cuidado, a gente vai arrumando falsos deuses na nossa vida. E nós passamos a adorá-los muito mais a eles do que ao Deus de Jesus. Então essa é a advertência para nós. Tomar cuidado com a idolatria. A idolatria do poder, a idolatria do dinheiro,
Tem gente que adora mais o poder do que a Deus. Tem gente que adora mais o dinheiro do que a Deus. Tem gente que adora mais as coisas do que a Deus. Tem gente que adora mais as pessoas do que a Deus. Então o profeta Elias dizendo: toma cuidado, deixe de ficar adorando esses falsos deuses e vamos adorar o Deus verdadeiro. O evangelho de hoje fala para nós da reconciliação. Se você vem para fazer a sua oferta no altar e lembrar que tem alguém que tem alguma coisa contra você, não que você tenha contra ela, mas que ela tenha contra você, vai primeiro reconciliar. O evangelho de hoje está pedindo para nós reconciliação, perdão. E nós sabemos que não é fácil perdoar. E perdoar é tirar do coração mágoa, ressentimento, ódio, espírito de vingança, de desejar mal para o outro. Reconciliação. Santuário é um lugar da reconciliação. E você vem aqui muitas vezes carregado de pecado, e aqui na casa da mãe, você encontra o amor misericordioso do Pai, que acolhe você, para que você possa voltar para casa, não mais carregando pecado, ódio no coração, mas que você possa voltar levando Jesus no seu coração. É isso que Nossa Senhora quer para nós, voltar para casa reconciliado, tirando tudo aquilo que está nos atrapalhando, para a gente ser mais de Deus e poder amar também mais os nossos irmãos e irmãs. Eu não vim abolir a lei, mas eu vim cumprir a lei. Mas eu quero algo mais de vocês. Eu quero que vocês vivam amando. Esta é a lei que Jesus deixou para nós, a lei do amor. E essa tem que ser a missão nossa, passar pelo mundo amando. E quem ama, perdoa. Quem não perdoa, é porque ainda não ama. Então olhe hoje a sua vida e veja se você está amando de verdade. Se você não tem outros ídolos na sua vida ocupando o lugar de Deus, se o seu coração é vazio para acolher Deus. E veja também se você está amando de verdade, porque você está sendo capaz de perdoar os outros. Falha, erro, quem que não erra, quem que não falha? Nós não podemos ficar parados nos erros nossos e dos outros, porque isso faz mal para a gente. E o perdão nos liberta, nos cura e nos faz pessoas felizes. Hoje nós celebramos a memória desse santo tão querido nosso, que muitas vezes a gente pode reduzi-lo apenas ao santo casamenteiro. E ele não é santo só casamenteiro não, você pode rezar para ele para ter um bom casamento. Nada disso impede que você faça, mas olhar Santo Antônio como um grande pregador. Era o homem da palavra, pregava bem, todo mundo gostava dele. Até o Papa se entusiasmou ouvindo a pregação dele. Mas era um homem que pregava o que vivia, e vivia o que pregava. E com as suas pregações, os seus sermões, ele converteu muita gente. Mas também não era só um homem da pregação, era um homem sensível às necessidades dos pobres. Sacerdote, depois se entusiasmou por São Francisco de Assis. Ele foi contemporâneo, viveu, conheceu São Francisco de Assis.
E São Francisco pediu, vendo a capacidade que ele tinha de orador, teólogo que era, conhecedor da Sagrada Escritura, que ele ensinasse os frades. Professor, mas também sensível, lá em Assis, às necessidades das pessoas. E partilhava todo dia, de manhã, o pão com os pobres. Homem da palavra, porque vivia, mas um homem também sensível a partilhar o pão com os necessitados. Viveu apenas 36 anos, morreu jovem, mas viveu com intensidade e com profundidade. Homem de Deus, homem fiel à palavra de Deus, devoto de Nossa Senhora, de Maria. Não existe um santo que não tenha sido devoto de Nossa Senhora. E Santo Antônio não era diferente. Grande devoto de Nossa Senhora. Então é isso que ele nos ensina, para que a gente possa ouvir a palavra de Deus e praticar a palavra de Deus. Viver aquilo que nós ouvimos, aprendemos na liturgia da palavra. Mas que tenhamos também, a exemplo de Santo Antônio, a sensibilidade para com as necessidades dos pobres. E que possamos partilhar o pão da nossa vida com os outros. E partilhar também o pão de cada dia, para que não haja necessitados no meio de nós. Que Santo Antônio nos ajude e que Nossa Senhora, a Mãe Aparecida, possa também nos acompanhar pelas estradas da vida, nos ajudando a seguir também o exemplo tão bonito de Santo Antônio. E agora, com muita fé, com muita confiança, vamos apresentar a Deus os nossos pedidos, as nossas preces. E depois de cada pedido, nós vamos rezar. Deus de amor, ouvi vosso povo. Deus de amor, ouvi vosso povo. Conservai na união e na fraternidade vosso povo peregrino e firmai-o na esperança. Deus de amor, ouvi vosso povo. Fazei-nos praticantes do Evangelho, para que sejamos verdadeiramente livres e alcancemos a salvação. Deus de amor, ouvi vosso povo. Escutai o clamor dos pobres e marginalizados, dos injustiçados e oprimidos, e dai-lhes a certeza da vida que vem de vossa misericórdia. Deus de amor, ouvi vosso povo. Ó Deus, esperamos alcançar vossa bondade e vossa misericórdia, pois reconhecemos vosso amor por nós, vós que viveis e reinais pelos séculos sem fim. Amém. Amém. E agora vamos colocar no altar as ofertas do pão e do vinho. Juntamente com o pão e o vinho, ofereça a sua vida para Deus. Você que está aqui no santuário, nos cofres aí nos corredores, você faça também a sua oferta. E você na sua casa, faça também a sua oferta, rezando, mas também ligando para nós, 0300 210 1210. E enquanto ofertamos, vamos cantar. Senhor, vamos seguir, paz.
fazendo bem a todos, sem nada exigir. Sobe, Senhor, o que temos é tão pouco para dar, mas este pouco nós queremos com os irmãos compartilhar. Rezemos, meus irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Ó Deus onipotente, suplicantes, imploramos a vossa majestade para que os dons oferecidos em honra de Santo Antônio, como manifestam a glória do poder divino, assim nos obtenham os frutos da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. É Ele o bom pastor que deu a vida por suas ovelhas e continua a apacentar o seu rebanho, doando à Igreja pastores segundo o seu coração. Na vida de Santo Antônio, reconhecemos os sinais do vosso amor por nós. Na sua voz, na sua pregação, a vossa palavra, nos gestos, o vosso poder. Por isso, com a multidão dos anjos e dos santos, entoamos o hino da vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco,
nosso arcebispo, Dom Orlando Brandes, Dom Joércio aqui, presidindo a Santa Missa, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também desses vossos filhos. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos, com Santo Antônio, São Vicente Palotti e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém, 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 amém. Rezemos com amor, fé e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes somos nós, convidados para a ceia. Eis aqui Jesus, o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo me guarde para a vida eterna. Amém. Momento da comunhão. Você que vai comungar pode se aproximar dos ministros aí nos corredores. E enquanto nós comungamos, vamos cantar. Insensato, que valem tais bens, se hoje mesmo terás o teu fim, que tesouro tu tens pra levar além. Sim, Senhor,
Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Deus Todo-Poderoso, a mesa celestial revigore e aumente as forças do alto em todos os que celebram a memória de Santo Antônio, para podermos guardar íntegro o dom da fé e progredir no caminho da salvação que este santo nos mostrou. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora vamos abençoar os pães. Vocês que trouxeram pão aqui para ser abençoados, você também na sua casa, tendo aí o pão, momento agora, vamos abençoar. Hoje, dia de Santo Antônio, esta tradição, e que nunca falte o pão na sua mesa e nem na mesa de nossos irmãos. Oremos. Senhor Deus, vós que destes a Santo Antônio a graça da santidade, conservai-nos na comunhão convosco e também trilhemos o caminho da vida, da misericórdia e da paz. Fazei-nos solidários e fraternos, distribuindo a vida, os dons e o pão uns para os outros. E agora, Senhor nosso Deus, humildemente vos pedimos, por intercessão de Santo Antônio, abençoai estes pães que vossos filhos trouxeram e que agora vos apresentam para receber vossa bênção, e ensinai-nos a escutar vossa palavra e vivê-la com intensidade, distribuindo com amor a vida, o pão e os dons. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Rogai por nós, glorioso Santo Antônio, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E agora, voltando-nos para a imagem de Nossa Senhora Aparecida, pode chegar mais aqui em torno do altar, e olhando lá para a imagem, estendendo a sua mão, vamos fazer a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Concedei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção, ó Mãe querida,
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, pela intercessão de Santo Antônio, que celebramos no dia de hoje, desça sobre você, sobre a sua família, a sua Romaria, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora merece uma salva de palmas. Viva Senhora Aparecida! Viva a Mãe de Jesus e nossa! Viva Jesus Cristo! Viva Santo Antônio! Uma salva de palmas a Santo Antônio, que ele merece no seu dia de hoje. Ele continue intercedendo por todos e por cada um de nós. Meu irmão, minha irmã, como foi bom a gente poder estar junto rezando a nossa Eucaristia. Se sozinho a gente reza bem, junto com os outros, melhor ainda. Para a gente agradecer, um ajudando o outro, para agradecer a Deus todo o amor, o carinho, bondade que Ele tem por nós. E hoje, felizes aqui na casa da Mãe. Nós vamos agora ao cântico final e depois vou dar a bênção dos objetos de devoção e de piedade. Vamos em paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus.